Você procurou e não achou. É isso aí. Mas sua dúvida já terminou. E não tem por que querer mudar, tentando ser um superstar. Quem liga pra encontrar seu dom? Se do jeito que está, pra mim tá bom. Em branco, ninguém pra dizer como você vai ser. Em branco, e faça o que quiser fazer. Escutem o que eu digo agora. As Beauty Marks estão por fora. Se quiser viver o que sonhou, com plantos em branco, agora a hora já chegou. Plantos em branco. É isso aí, plantos em branco. Tenham orgulho de quem são. Vocês não precisam de pônei nenhum falando pra vocês como vocês devem ser. Plantos em branco, pra sempre. Plantos. Yupi! Tudo bem, espera um minutinho aí, Rumble. Aonde pensa que tá levando os nossos campistas? Eles não são mais os seus campistas. Eu vou abrir um novo acampamento. Todo mundo desse lado da linha tá no acampamento Flancos em Branco pra sempre. Mas você não pode ser um flanco em branco pra sempre. Esse é o tipo de conversa que se espera de um campista da Cutie Mark. E é por isso que nós precisamos de um acampamento onde dê pra curtir ser um flanco em branco e apreciar o vazio dos nossos flancos sem a pressão de conseguir uma Cutie Mark. Tá legal, mas espera aí, pessoal. Flancos em branco pra sempre! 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 O que foi que aconteceu? Será que todo mundo enlouqueceu? Em uma palavra, sim. Eu não consigo ver o que fizemos de errado. Eu pensei que estivessem se divertindo. E estavam até aquele Rumble chegar e bagunçar a coisa toda. O que eles estão fazendo agora? Parece que estão fazendo o que querem. Sinceramente, não é nada diferente do que estavam fazendo aqui. Então, qual é o propósito? O propósito é que Rumble é um pônei louco que tem que ser detido. Tá, vamos com calma, Crusaders. Nós temos que falar com ele novamente. A chave é manter a calma. Cutie Marks nos tornam especiais! Colocando a gente numa caixinha especial! Especial! Caixa! Tudo bem, Sweet Bell. Acho que você já manteve a calma o bastante. Kirocorn, você cumpriu a sua Cutie Mark? Eu sou um flanco em branco de novo, mantendo minhas opções abertas. Eu sou mais que haikus. Você acabou de fazer um haiku! Não deixe que entre na sua cabeça. Você é uma questão em aberto. Flancos em branco pra sempre! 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 Uau! Você é ótimo nisso! Valeu! Ah, não! E se eu ganhar uma Cutie Mark assim? Então estará condenado a fazer isso pra sempre! Flancos em branco, chega de atividades que possam despertar as marcas! O acampamento da Cutie Mark é um fracasso. Não, não é. É uma tremenda ideia. Só não conseguimos colocar juízo na cabeça daquele Rumble. Talvez a gente não possa. Mas aposto que conheça alguém que pode. Deixa eu ver se eu entendi. O meu irmãozinho arruinou todo o acampamento? Como foi que ele conseguiu fazer isso?